Olha pra vocês aí, que linhagem bonita, né? De frangos e frango. A maioria é frango. Vamos abater logo, logo, né? É uma linhagem muito bonita pra quem gosta aqui. Olha como que é bonita. Vem lá, que eu chamei, lá de cima, do galpão. Pessoal do canal GSS Compartilhando História, né? Seja bem-vindo. Esse vídeo, pessoal, eu vou atualizar para vocês aí, né? A nossa criação aqui de galinha caipira, né? E dos frangos também caipira. Segue aí o vídeo. Você que não é inscrito, convido você a se inscrever no canal, né? Agora 2024, nosso canal tá crescendo e precisa de você e do seu apoio para dar aquele like, né? Fortalecer e compartilhar também. Pode comentar aí que a gente responde. Segue o vídeo aí. Forte abraço. Vamos lá. Como é bom, né, pessoal? Tá fazendo vídeo pra vocês aí, ó. Tô sempre atualizando nossa cidade aqui, Caculé, no estado da Bahia, sertão semiárido, né? Período de chuva aqui na nossa região, janeiro. Tá muito bom, final de janeiro, né? Fé em Deus, segundo as previsões, tem até março chuva pra nós. Vamos ver, né? E aqui nós mostramos aqui as nossas galinhas, como sempre, né? Olha que chuvinha que tá caindo bom aqui. 17h30, estamos alimentando elas ali, como eu venho mostrando para vocês aí nos canal, né? Sempre no canal aí. Um prazer enorme mesmo. Muito obrigado a cada um de vocês aí que está nos prestigiando. Isso é muito importante. O canal 2024 aqui, agora ele cresça bastante, né? Com fé em Deus. E vocês aí que está nos prestigiando, né? Sempre deixando like, não custa nada, compartilhando o nosso trabalho, né? É um prazer mesmo. E aqui no sítio, a vida no sítio é bom demais, né? Muito gostoso, tem muita gente que gosta de ver esses conteúdos, né? A gente fica muito agradecido. A diferença, nos outros vídeos, para vocês verem aí, a diferença que é essa mata, né? Aqui conhecido como Caatinga, né? Sertão aqui, seca tudo essas árvores. Parece que não vai nascer folha mais nunca, né? Mas é só dar uma chuvinha. Volta a crescer e a florescer e dar folha à vontade aí. Pra vocês verem que bacana, né? Tem ali os macaquinhos ali, ó, do outro lado ali, ó, se divertindo no fio ali também. Então, a mudança é muito drástica mesmo, assim, né? É, do seco, do cinza pra verde, né? Isso é muito bom. Vou mostrar aqui pra vocês. Os frangos aí se divertem na chuva também, né? Tá lá dentro do galpão se alimentando. E aqui, olha que maravilha aí. Chuvinha abençoada para nós. Tudo bem, sempre vou mostrar para vocês aí. Não custa nada, deixa o like. Ajuda o nosso canal aí. Chuva aqui no nosso sertão. Nosso trabalho hoje, pessoal, aqui no sítio, né? Tá chovendo, a chuvinha muito boa. Foi esse. Esse aqui nós estamos plantando. Muda de beza aqui, é amarelo. Caju. Lá embaixo, siriguela, né? Vou mostrar para vocês aí. E aqui nós plantamos também aquela planta trepadeira, insulina vegetal. Como prometido, a gente vai colocar em cima desse galpão aí, ó, pra refrescar aí no tempo quente. Porque nossa região aqui, na cidade de Caculé, no estado da Bahia, como vocês seguem o nosso canal já sabe, é muito quente, é um sertão semiárido, então nossas aves acabam sofrendo muito aí por causa do calor. Então nós estamos plantando a árvore aqui, né, no período de chuva agora, janeiro, né? Final de janeiro, para elas dar um avanço e crescer e sombrear aqui. A paisagem do sertão tá mudando lá no fundo, né? Porque é a nossa vegetação aqui, a caatinga, né? Tempo seco, ela sai do cinza pro verde. Porque tempo seco ela cai as folhas todinho para aguentar a seca, né? Então vou mostrar para vocês aí, hoje foi o serviço esse aqui, né? Mostrar a insulina vegetal aqui, ó. Essa aqui. Ela é muito boa aí, segundo alguns comentários, relata aí no YouTube mesmo, né? Pra diabetes, pessoal. Ela controla aí a diabetes e tal, mas eu não sei falar os benefícios, quando usar. Mas eu sei que ela é boa pra isso, pra controle da diabetes. Aqui é o IP amarelo, né? Tá aí. Plantamos, protegemos por causa das nossas galinhas, porque ela tem uma unha braba, né? O bicho arranca mesmo. E aqui, esse outro aqui, nós plantamos aí
o pé de caju, né? Caju aguenta muita seca, né? Esse é o caju amarelo. Ele vai sombrear aqui, essa parte aqui também, dá fruto, né? Tanto para as aves quanto para a gente. Essa outra aqui, ainda não plantei, mas vou plantar um outro ipê aqui, eu acredito que o ipê rosa, né? Tá bem perto, porque eu quero mesmo que fique bem perto e sombreia. Faz um sombreamento muito bom. Enterramos aqui 3 estacas dessa siriguela, né? A gente conhece aqui como siriguela. É uma fruta deliciosa. Tem até algumas frutas aqui, ó, que eu trouxe lá e não acabei não tirando. Tá vendo? Essa aqui, essa siriguela. A gente conhece aqui como a siriguela. Vê se foca aí, essa frutinha. Boa, né? Então, nós plantamos aqui, enterrei aqui 3, né? Além das nossas paineiras, né? Ou barriguda, como muitas lhe conhecem. É uma fruta. Uma fruta não, é uma planta que vai dar muito sombreamento também. E flores para as nossas abelhas, né? Nós criamos abelha também. Já está bem grande, eu plantei já faz um bom tempo. Já tem 10 mudas de paineira aí. Vai servir para estaca na cerca também e sombrear tudo aí. Eu quero que sombreie, né? Além da mata ali, tem angico, né? Tem uns aroeira lá embaixo. Nossa moringa oleífera aqui também, que é para as nossas aves também, né? Ração aí. É uma fonte de proteína muito boa. Temos ali mais 2 pés dela, da moringa oleífera. Esse pé de manga que quase morreu, né? Por causa que eu estava fazendo o beneficiamento daquele esterco no pé dele lá, então estava muito forte. Mas eu já retirei e estou aguando. Agora não precisa porque está no tempo de chuva, né? Temos ali também o pé de goiaba. Quem já conhece aí o canal sabe que aqui é um galpão para galinha caipira. A nossa galinha fica solta, mas aqui dentro é usado só para alimentar, para tomar água, né? Os ninhos estão aqui. Vou mostrar de novo aí. Os frangos também é compartilhado com nossos frangos caipira. Tá tudo ali porque tá chovendo aqui agora, né? Nossas galinhas dormem aqui, defeca ali, nós aproveita esse esterco e faz o beneficiamento, como eu acabei de falar ali. Aí, beleza, os frangos caipira aí, ó. Uma parte deles estão aí tudo reposando aí do outro lado, separado aqui das aves. Logo, logo vão substituir as frangas por essas galinhas aqui. Na verdade, tiramos essas galinhas velhas aqui. É isso aí. Esse foi o trabalho de hoje aqui do sítio. Ah, a pessoa pediu para mostrar os ninhos, né? Filma os ninhos, que eu gosto de ver os ninhos. Então, nós fizemos esses ninhos aí, tá vendo? Ó, o botador, a gente conhece como botador, o ninho. Foi 5 ninhos que nós fizemos. E as botas aí é um pouco baixo, mas não faz diferença para nós, não. Dá certo. O importante é ser eficiente. E temos aí o reprodutor, um duplo, olha. Esse polaco aí, muito bonito aí. Tem esse e tem o outro lá embaixo. Não briga de jeito nenhum. Aquele lá embaixo, tá vendo? Isso aí. Forte abraço do canal GSS, compartilhando história.